Daí galera, beleza? Aqui é o Marcos. Hoje eu vou gravar com o celular, tá? A GoPro não sei o que aconteceu, ficou ruim. Deu umas... Um dos vídeos ficou ruim, o primeiro ficou bom, o segundo ficou ruim e o terceiro ficou bom. Daí tipo, foi dividido em 3 partes, né? Do vídeo anterior. Hoje eu vou gravar, vou trocar as keycaps desse teclado aqui, que é um teclado mecânico da Revenger. Ele é mecânico, ele tem o switch vermelho. Desse teclado aqui. Esse aqui eu não fiz um unbox dele, mas é desse tecladinho aqui. Ele tem RGB tudo, beleza? Daí as keycaps eu vou colocar esses da Sakura Night. Ó. Essas daqui daí. Esse daqui do anúncio aqui. Beleza? Daí galera, continuando, ficou assim o teclado. Só que engraçado, eu peguei a quantidade de tecla de 139, veio faltando. Faltou para esses daqui, ó, as flechinhas, FN, Alt. Que a versão que eu peguei veio completa. Tem que reclamar com o chinês lá para ver o que ele faz. Se ele envia de novo. Deixa eu ligar aqui o RGB para ver como que fica. Ó, o jeito que fica daí no RGB dele. Essa versão Sakura daí. Acender a luz de novo. Essa RGB dele não fica tão legal assim. Vamos deixar uma luz fixa, tipo uma branca, alguma coisa assim. Olha o barulho. É isso aí galera, beleza? Não esqueça aí, compartilha, curta o vídeo aí pra nós, fazendo um favor. Daí eu trago mais conteúdo desses pra vocês aí, beleza? Falou, até mais, tchau, tchau.